too cruel to face on your own. A heavy cross to carry alone. The lights are on, but everyone's gone, and it's cruel. It's a funny way to make ends meet when the lights are out on every street. It feels alright, but never complete without you. Não, não, não. Parabéns, não, não. Parabéns, isto grande aqui, batalha. Isto aqui não é acerca de mim, é acerca deles e delas. Muito bem, Micael, quero ouvir a tua opinião. Curtiste? É pá, curti mesmo. Curti mesmo e os dois estiveram muito bem. Eu tenho que tomar uma decisão. Pois, quem é que tu levavas para casa para deixar crescer o cabelo? Eu prefiro deixar isso com o Rui, pá. É que os dois estiveram muito bem e gostei muito da atitude dos dois. Vocês entregaram-se completamente à canção, vocês não foram tímidos. Eu acho que é muito bom quando estamos em palco, quando damos tudo. E vocês foram generosos e deram tudo. Portanto, estão de parabéns por isso, um grande aplauso para eles. Portanto, vou ter que escolher, é? Yep. Ai, eu ficava com a Glória. Marisa. Parabéns. Estou muito entusiasmada com aquilo que vocês fizeram. Sei que não são da minha equipa, pá, mas é um orgulho ver a malta a entregar-se desta forma à música. É difícil. Eu acho que o Rui vai ter, não vai ter uma escolha óbvia. Eu, neste caso, se fosse comigo, eu ficava com o Fábio. Anselminho. Olá, Catarinazinho. Na minha opinião, o Fábio esteve ali bastante presente e a Glória em nenhum momento se sentiu intimidada pelo Fábio. Eu acho que vocês estiveram bastante equilibrados, mas o Fábio fez algo ali que, pá, que me deixou assim. Eu ficaria com o Fábio. Parabéns, Glória. Muito obrigada aos três. Agora, Fábio, agora, Glória.
Como é que diz o início da canção? The world, the cruel world, ou assim uma coisa, não é? O mundo é cruel. Exatamente. E, portanto, agora é cruel a tua decisão para um dos dois, mas vai ter que ser feita. Rui, quem é que ganhou esta batalha? É um momento terrível e, de qualquer maneira, primeiro quero-vos agradecer. Vocês esforçaram-se. Cada ensaio, digamos que o seguinte foi sempre melhor. Este foi fantástico e foi um momento, para mim, é inesquecível. Muito e muito obrigado. Obrigado. Mas agora vai ser também inesquecível a tua decisão para um dos dois. É uma honra servir-vos desta maneira. Surpreendentemente ou não, eu acho que vou ficar com a Glória. Parabéns à Glória! Ao meu lado está o Fábio. Será que sim? Será que não? A minha decisão está basicamente a basear neste momento em estratégia, porque a minha equipa é muito rock, porque... Vamos todos aplaudir o Fábio! Está aí! Bora! Olha lá! Feliz, não é? Olha, vamos fazer rock o programa todo. Bora! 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 Vai! Epá, olha, já só veio alguém que tinha de ficar aqui. Então não podia mais salvar ninguém. A surpresa não podia ser maior. Na hora da despedida, a Marisa decide salvar o Fábio.